Em abril, a cidade de Piuí recebeu 5.506 turistas. Os números foram divulgados pela Secretaria de Turismo e Cultura do município. Esse número se refere à quantidade de hóspedes que ficaram hospedados em 6 pousadas e em 7 hotéis da cidade. Bem, no entanto, este número pode ser ainda maior, já que o número de visitantes que alugam casas e ranchos por meio de aplicativos como o Airbnb não são contabilizados nesta conta da secretaria, já que por motivos de privacidade, o aplicativo ele não fornece essas informações. Ainda de acordo com a Secretaria de Turismo e Cultura de Piuí, os turistas procuram o município para realizar, além do turismo de lazer, o turismo gastronômico, impulsionado por eventos como o que será realizado no próximo dia 18, concurso municipal de queijos, e também pelo turismo de negócios.